Olá a todos, bem-vindos a mais uma oportunidade incrível de aprendizado. Hoje, nós vamos explorar um tema vital para o mundo da saúde, a gestão e mensuração dos custos em hospitais. Neste curso de 30 horas, nosso objetivo é compartilhar com você conceitos, métodos, artefatos, ferramentas e instrumentos para dominar a mensuração de custos hospitalares. Se você é um profissional da área de saúde que busca se aprofundar na mensuração e análise de custos em hospitais, este curso é perfeito para você. Ao longo da formação, nós vamos explorar desde os conceitos essenciais, básicos, as ferramentas e os artefatos práticos para melhorar a sua performance profissional. Imagine consolidar seus conhecimentos sobre apuração de custos e margens para poder embasar o seu planejamento, o controle, a avaliação de desempenho e a tomada de decisão. Nossas aulas serão uma mescla envolvente e fascinante de teoria, estudos de caso e exemplos reais, tornando o aprendizado prático e aplicável desde o primeiro dia de aula. Mas aqui é um segredo. O sucesso depende do seu engajamento. Participe, faça perguntas, compartilhe suas experiências com os colegas e com os professores para poder enriquecer todo o nosso conjunto de aprendizado. Não perca esta oportunidade de aprimorar suas habilidades, seus conhecimentos, para contribuir com um desempenho excepcional das entidades de saúde do nosso país. Inscreva-se agora e embarque nesta jornada emocionante de conhecimento e transformação. Clique no link abaixo para se inscrever. E não esqueça de compartilhar este vídeo com seus colegas para que todos nós possamos nos beneficiar desse conteúdo valioso. Muito obrigado por assistir e nos veremos no curso. Um forte abraço!